Bom dia, ó, meus amigos aí do que estão inscritos nesse canal. Eu achei aqui uma solução de bomba, esse tipo de bomba, que é para colocar dentro do poço, né? Essa aqui é para botar 20 metros, 30 metros, não tem problema. Só que você vai arrumar uma varinha de ferro dessa aqui. Só que essa vara de ferro aqui, ela tem que ter essa rosca. Mas você vai ter que arrumar uma vara de ferro tamanho que vai descer o cano e a vara de ferro, entendeu? Aí você vai fazer essa rosca para colocar no jonço lá embaixo, né? Aqui é para descer no poço, esse tipo de bomba. E essa peça aqui, né? Essa peça aqui, vou tirar aqui só um minutinho para vocês entenderem. Nova bomba aqui que eu não tinha visto ela ainda. O rapaz fabricou, né? Essa aqui você vai colocar aquele cano tigre, né, reforçado, né? Só que o ferro vai ficar aqui, ó. A vara de ferro vai ficar no meio. E o cano vai ficar aqui, ó. Você desce com tudo. Cano, a vara de 6 metros, 30 metros vai descer. E a vara de ferro também. Entendeu? E aqui na ponta é um cano com a válvula embaixo, né? É o cano com a válvula embaixo. Pode ser 2 metros, 3 metros, tem problema não, né? É, 5 metros, tem problema não. Com a válvula, entendeu? E em cima, isso aqui, quando chegar lá em cima do cano, aí você compra um T. Um T. Isso aqui vai ficar em cima. E o T, né? E o T vai ficar saída de água, né? Como fosse aqui, entendeu? Você coloca lá em cima. Aí é o T. A água vai pra cá. Isso aqui o ferro continua puxando lá em cima. Entendeu? Continua puxando. Essa vara aqui vai pra estar 10 metros, pra estar 20 metros de vara, né? De ferro. Entendeu? Vai ficar sugando. Mas lá em cima que você vai botar o T, em cima do cano de tigre. Deu o Tzinho, entendeu? Tá bom? Acho que você vai entender essa bomba aqui. Entendeu? Essa aqui já vai para um amigo meu que comprou lá no Pará, essa aqui, entendeu? Essa aqui vai resolver o problema, se Deus quiser. Esse tipo de bomba aqui, né? Ela é grande. Ela dá o quê? Dá 40 centímetros, né? Essa aqui é boa, bem reforçada ela. Pois tá bom, meus amigos. Deus abençoe. Ai, caiu aqui. Mas não tem problema não. Isso aqui é prova de queda. Tá aqui, ó. Jonço de bronze, muito boa essa bomba.